Estai preparado na atu realize eleição presidencial e tinang rihung rua runu resing rua. Hafoin encontro ho primeiro ministro Taur Matanruak, ministro administração estatal Miguel de Carvalho Pereira Teten, secretariado técnico administração eleitoral Estai, nebe halau papel konaba actus eleitoral preparado atu hasoru eleição presidencial e tinang oin. Perpersong estainian dadaune atinjona persentu sianulu, maske to agora data ba elisong presidensialnian, presidente republika sedok dekreta. Nebe estai, in principio, hal preparativo sira uhin loran atinjona 90%, e falta tan buat idarua ke estai precisa halo tamu hanesan compras materias la sensitivus palu. Nema ke ho covid ira nesa sansia de valo si de Tomé e Timor, mas em princípio até data da eleição, essa sansia nesse todo si io to na Timor para te bele realizar a eleição presidencial 2022. Estamos apresenta ona calendário tentativa ba eleição presidencial nien ba presidente da república no ministro administração estatal. No presidente da república se halau consultação ho partido político sira antes decreta data eleição presidencial ia fulan janeiro tinang oin. Nebe ia encontro né ao informe da sua presidente da república kata ka sua excelência primeiro ministro kata ka eleição presidencial 2022 né está é nessa órgão governo união nebe maka sai atu executa atos eleitoral eleição presidencial 2022 né preparado ano para tu bele realizar eleição já né até porque está mosba informa na sua excelência presidente da república ho hau rasi kona ba calendário tentativa da eleição presidencial, né? Não mostra sua excelência presidente da república, mas se consulta com partidos políticos, se não é no outro, antes de, e tem por uma janeiro nela, se decreta lorong da eleição presidencial tina no indian, vem ir a decreta lorong da eleição presidencial, né? Se decreta, não se estabelece calendário da eleição toma presidencial. Né? Ia encontro ne governante nemos apresenta ba chefe governo kon ba preparação ba komemorasong lorong restorasi independensia Timor Lestenian badala Ruanulu tamai lorong ne sei halomos tomar de pose ba presidenti Republika Fong periodu ring ruaron resin rua to ring ruaron resin hitu Agustino da Costa Ferdi Suarez GMN.